Ok. Eu faço então a oração para a gente começar? Ela. Vamos fechar os nossos olhos, elevar os nossos pensamentos. Senhor, meu Pai, nosso Mestre, queremos agradecer a mais um dia, mais uma quarta-feira, a oportunidade de estarmos reunidos e estudarmos um pouco mais sobre a espiritualidade. Que nós possamos ter esse conhecimento e trazer para o autoconhecimento. E que assim nós possamos nos conectar melhor. Agradecemos aos nossos queridos espíritos mentores, nossos amados guias, que estão sempre conosco, nos inspirando aos bons pensamentos. E que nós possamos, meu Pai, ter a cabeça boa, aberta, coração aberto, cheio de amor para receber essas lições, as quais a gente possa guardar e relembrá-las nos momentos essenciais das nossas vidas. E é no nome de Jesus que agradecemos sempre todas essas oportunidades de evolução espiritual. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos, Senhor, de todos os males, pois teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. Amém. Amém. Okidoki. Família para gente, então. Vamos lá. A 32. Ainda outra vantagem apresenta o estudo prévio da teoria, a de mostrar imediatamente a grandeza do objetivo e o alcance desta ciência. Aquele que começa por ver uma mesa girar ou abater se sente mais inclinado ao gracejo. Porque dificilmente imaginará que de uma mesa possa sair uma doutrina regeneradora da humanidade. Temos notado sempre que os que creem antes de haver visto, apenas porque leram e compreenderam, longe de se conservarem superficiais, são, ao contrário, os que mais refletem. Dando maior atenção ao fundo do que à forma, vem na parte filosófica o principal. Considerando como acessório os fenômenos propriamente ditos. Declaram, então, que, mesmo quando estes fenômenos não existissem, ainda ficava uma filosofia, que só ela resolve problemas até hoje insolúveis, que só ela apresenta a teoria mais racional do passado do homem e do seu futuro. Ora, como é natural, preferem eles uma doutrina que explica às que não explicam ou explicam mal. Quem quer que reflita compreende perfeitamente bem que se poderia abstrair das manifestações sem que a doutrina deixasse de subsistir. As manifestações a corroboram, confirmam, porém, não lhe constitui a base essencial. O observador criterioso não as repele, ao contrário, aguarda-se circunstâncias favoráveis que lhe permitam testemunhá-las. A prova do que avançamos é que grande número de pessoas, antes de ouvirem falar das manifestações, tinham a intuição desta doutrina, que não fez mais do que lhes dar o corpo, conexão às ideias. Então, estava falando, né, de por que é importante apresentar a filosofia antes das manifestações, né, espíritas. Sim. E tem muita prova, não tem? Sobre a manifestação espiritual. Eu acho que, né, o que dá uma pincelada aqui nesse capítulo, nesse parágrafo, é que às vezes a prova não é nem a exterior, né? Cada um tem dentro de si uma coisinha que a hora que eles ouvem falar da filosofia espírita, aí o negócio se encaixa, né? Então eles não precisam ver, porque a gente, todo mundo, eu não sei como que, né, cada um entrou na doutrina espírita, mas geralmente é alguma coisa pessoal. Né, Sim. alguma coisa que tocou ali alguma situação da vida, alguma coisa que fez sentido e, né, e a doutrina entrou como uma coisa natural.
Sim. Como uma coisa que bateu e fez sentido e fez com que a gente começasse a estudar. E se a gente for comparar, quando Jesus veio, né, os milagres que ele fazia, era uma coisa que a gente via, que as pessoas viam, apalpavam, sentiam. Quando a doutrina espírita começou, foi a mesma coisa, né, com os negócios da mesa e o negócio que escrevia sozinho, as médiums, né, que em lugares diferentes escreviam a mesma mensagem, né, e enfim. É, tinha um propósito, né, de ter a Todo mesma. esse fenômeno material, né, visual, e é colocado à prova também, né? Assim como na época de Jesus, os discípulos ainda faziam curas, milagres, né, vamos chamar assim, e depois foi diminuindo, diminuindo para que a fé fosse suficiente. E a mesma coisa hoje, né? Hoje não tem mesa que balança, né? Existem muitos médiuns, as próprias psicografias são provas palpáveis, né? Eu já contei, né, que eu fiz psicografia quando eu tinha 15 anos, foi quando eu comecei a entrar na doutrina kardecista. E eu mesma não acreditava porque eu sempre fui muito consciente. E eu era adolescente, né? Então eu não queria fechar olho. Eu não queria, eu queria escrever na linha, não queria escrever torto, porque as pessoas se concentravam realmente, né? E saía da linha, ficava meio que um EKG, sabe? Como é que chama? Um eletrocardiograma. Mas eu não queria. E para mim era eu que estava escrevendo, entendeu? Até que um dia eu trouxe aquela mensagem, começava com minha filha, blá blá blá, e assinou um J só. A única vez que eu fechava o olho, me concentrava na psicografia, era para assinatura, né? Porque era nos dado uma lista de desencarnados antes de começar. Então, nós líamos todos os nomes, né? E aguardando para a gente. Enfim, tinha todo um ritual antes da sessão começar para que nós pudéssemos nos conectar com esse espírito. E eu respeitava muito, eu respeitava bastante toda essa parte, e tanto é que eu fechava o olho na hora de assinar. E naquela mensagem foi um J bem, bem, bem mal feito até. E no final da sessão, nós todos líamos as mensagens que a gente tinha psicografado. E naquele dia, a moça que estava do meu lado, ela era. O lugar que eu ele era bem disciplinado, né? Então sentava a pessoa que psicografava, uma pessoa de passe e uma pessoa de apoio, ela que trocava papel, aquelas coisas. E essa pessoa do apoio começou a chorar e aí ela falou: "É meu pai". Aí eu falei: "Como assim? Como é que você sabe que é seu pai?" Porque meu pai era analfabeto e ele só fazia esse J, esse J. E eu terminava de escrever o nome dele. E ali eu comecei, eu falei, não, acho que o negócio é real. Nossa. Bem, Foi. aqui estava do seu ladinho, né? É. Para não E ter era dúvida. bem chacoalhão, como diz a Paula, não foi uma bofetada, né? Mas, enfim, será que a gente ainda precisa de provas? Será que os seres humanos, será que a humanidade ainda precisa de provas para saber que a espiritualidade ou outra dimensão existe? Tem muita gente que precisa, viu? As provas, eu acho que não. A questão é somente o despertar, né? É o sair da caixinha, é o buscar entender as leis naturais, eu acho, universais, porque, olha, eu fiquei até chocada. Dentro do Espiritismo eu não conhecia, porque eu também não sou estudiosa. Digamos assim, comparando eu e meu irmão, ele estuda muito mais do que eu, muito mais nessa questão do espiritismo. E eu fiquei sabendo que aqui na Flórida existe uma cidade, como se fosse, ela é uma cidade super famosa por conta da comunicação dos espíritos. Ó, Até qual é? assustada, como se fosse, eu fiquei assim, como?
Como é que é essa história? Aqui na Flórida Ouviu é disso? ponto turístico e tudo mais. Ah, há um Eu tempo. só não sei o nome. Não me Ah, pergunto. descobre para a gente fazer uma Agora excursão. começou, você vai ter que ir até o final, Paulo. Agora você tem que abrir e fazer excursão Não, mas também. é que tá, veja só, aí é que tá, não tem para onde mais a gente. Todo lugar vai ter essa questão mística, vai ter comunicação dos espíritos de uma maneira ou de outra, entendeu? Então, assim, provas eu acho que a gente não precisa mais, não, sendo que a questão é o conhecimento correto, né? Porque existe muita gente que usa truques e engaloba as pessoas dizendo que são coisas, fenômenos mediúnicos, né? Então, essa é a questão. Sim. Mas a própria, no início, as irmãs Fox, eu acho, né? Tem a história das irmãs Fox, que eu também não conheço, mas elas estavam aqui nos Estados Unidos. Olha, o Jorge, ele tem conhecimento muito mais adiante do tal do Edgar Cayce. Já ouviram falar dele? Não. Médium americano, minha gente, esse é um dos médiums mais famosos, digamos assim, do mundo. No mundo. Eu escrevi o Edgar. nome dele da outra vez. Ah? Eu escrevi o nome dele aqui da outra vez, eu lembro. Edgar Cayce. Então, assim, o cara é americano, minha gente. O cara é americano, ele não é espírita kardecista, mas é americano. Respeitado aqui nos Estados, quando você escuta o nome Edgar Cayce, todo mundo fica assim, oh, sim, sim. Então, assim, entendeu? Não é nenhum, como é que eu posso dizer? Nenhum engalabador, não. O nome está me Não. faltando. Tem igrejas, Charlatão. né? Eu fui numa igreja aqui na Tuttle, se chama Seeds of Light. Sim. E ali eles fazem essas manifestações espirituais. Tem uma moça que olha, ela meio que intui, aí ela aponta para alguém que está na assistência. E aí ela fala: você conhece alguém com o nome fulano de tal, com, né? Ou uma mulher, você perdeu alguém que com tal acidente, sabe? Assim, ó, ela vai intuindo, né? Intuindo. Eu achei meio forçado uma das moças lá, porque eu e o Wilton, nós éramos a primeira vez que a gente estava indo lá. Aliás, foi lá que conheci a Norma. Sério? Sério, foi lá É que eu porque conheci a Norma. uma amiga nossa que frequentava, foi até a É. cerimônia dela lá. É. Então, quem me mandou, quem me falou lá foi a Artab. E aí, enfim, não é ruim, a energia é super legal, tem o pianista ou a pianista. É uma igreja, só que eles falam da espiritualidade. Falam desses fenômenos espirituais também. Mas é isso. Mas qual a denominação da igreja? É Center of Light. É Seeds of Light. Não, não tem denominação, não Não, acredito. é Eu acho só que Seeds of eles. Light, fala sobre espiritualismo. Deve ser espiritualista, né? É. Não fala sobre Kardec Não. especificamente. Não. Fala da Fala espiritualidade. assim, metaphysics, eu acho, alguma coisa assim, metaphysics, eu não estou tentando. Eu passo É, ali todo é dia no Seeds of Light. É o mesmo nome da que tem em Fort Myers. Ou como que chama? Seeds of, não é Seeds of Light? Só se é de Fort Myers, for Seeds of Light, e essa é Center. Center of Light. Ah, já ouvi falar no Center of Light. Onde Center que of Light, Natal. é? É Tuttle com a. Hyde Park, eu acho. Hyde Park? Acho que eu já passei ali na frente Não, é do mall. Bowen. Não, não sei. Seeds of Light, eu já ouvi falar, mas acho que é o de Sarasota. E esse Center of Light também já ouvi falar daqui. É Center of Light. Mas é. Até dentro, minha gente, da Igreja Católica, existe aquela. Eu acho engraçado quando eles dizem assim, ah, estava speaking in tongues. O que é Yeah. isso? Falar em línguas é dos cristãos também, né?
dos evangélicos. E o que é isso? Eles falam numa língua diferente lá. Não, eu entendo, eu estou dizendo. E o que é isso que não seja uma manifestação? Que não seja uma manifestação espiritual, é verdade. É, o Espírito Santo, para eles é o Espírito Santo, né? É, o Espírito Santo. É. Bora lá, então? Bora lá. 33. Demais, foram inexato dizer-se que os que começam pela teoria se privam do objeto das observações práticas. Pelo contrário, não só lhes não faltam os fenômenos, como ainda os de que eles dispõem maior peso, mesmo têm aos seus olhos, do que os que pudessem vir a operar-se em sua presença. Referimo-nos aos copiosos fatos de manifestações espontâneas, de que falaremos nos capítulos seguintes. Raros serão os que delas não tenham conhecimento, quando nada por ouvir dizer. Outros conhecem algumas, consigo mesmo ocorridas, mas a que não prestaram quase nenhuma atenção. A teoria lhes vem dar a explicação. E afirmamos que esses fatos têm grande peso quando se apoiam em testemunhos irrecusáveis, porque não se pode supô-los devidos a arranjos nem a conveniências. Mesmo que não houvesse os fenômenos provocados, nem por isso deixaria de haver os espontâneos, e já seria muito que o Espiritismo coubesse apenas lhes oferecer uma solução racional. Assim, os que leem previamente reportam suas recordações a esses fatos, que lhes apresentam como uma confirmação da teoria. 34. Singularmente se equivocaria quanto à nossa maneira de ver quem supusesse que aconselhamos se desprezem os fatos. Pelos fatos foi que chegamos à teoria. É certo que para isso tivemos de nos consagrar a assíduo trabalho durante muitos anos e de fazer milhares de observações. Mas, pois que os fatos nos serviram e servem todos os dias, seríamos inconsequentes conosco mesmo se lhes contestássemos a importância, sobretudo quando compomos um livro para torná-los conhecido de todos. Dizemos apenas que sem o raciocínio eles não bastam para determinar a convicção, que uma explicação prévia, pondo termo às prevenções e mostrando que os fatos em nada são contrários à razão, dispõe o indivíduo a aceitá-los. Só um break aqui, gente. Sorry. Vamos lá. Tão verdade é isso que em 10 pessoas completamente novatas no assunto que assistam a uma sessão de experimentação, ainda que das mais satisfatórias na opinião dos adeptos, 9 sairão sem estar convencidas e algumas mais incrédulas do que antes, por não terem as experiências correspondido ao que esperavam. O inverso se dará com as que puderem compreender os fatos mediante antecipado conhecimento teórico. Para estas pessoas, a teoria constitui um meio de verificação, sem que coisa alguma a surpreenda, nem mesmo o insucesso, porque sabem em que condições os fenômenos se produzem e que não se lhes deve pedir o que não podem dar. Assim, pois, a inteligência prévia dos fatos não só as coloca em condições de se aperceberem de todas as anomalias, mas também de apreenderem um sem número de particularidades, de matizes, às vezes muito delicados, que escapam ao observador ignorante. Tais os motivos que nos forçam a não admitir em nossas sessões experimentais, senão quem possua suficientes noções preparatórias para compreender o que ali se faz, persuadido de que os que lá fossem carentes dessas noções perderiam o seu tempo ou nos fariam perder o nosso. 35. Aos que quiserem adquirir essas noções preliminares pela leitura das nossas obras, aconselhamos que as leiam nesta ordem. Primeiro, o que é o Espiritismo? Essa brochura, de uma centena de páginas somente, contém sumária exposição dos princípios da doutrina espírita, um apanhado geral desta, permitindo ao leitor apreender-lhe o conjunto dentro de um quadro restrito. Em poucas palavras, ele lhe percebe o objetivo e pode julgar do seu alcance.
Aí se encontram, além disso, respostas às principais questões ou objeções que os novatos se sentem naturalmente propensos a fazer. Essa primeira leitura, que muito pouco tempo consome, é uma introdução que facilita um estudo mais aprofundado. Acho que eu nunca li, vocês leram? Nunca li também. É, que eu já comecei no No Evangelho, né? Evangelho, né? Eu também, né? Eu, inclusive, achei que era o segundo, não é? Pois é. Espíritos, e depois o livro dos médiuns, E nossa. depois, acho que veio. Nunca veio. Só se ele reescreveu. Lembra que ele teve que escrever Ah, duas será? vezes? Eu acho que o Evangelho segundo o Espiritismo deve ser o mesmo do que é o Espiritismo. Não, Não? eu já vi Não? esse, o que é o Não. Espiritismo, é um livro fininho. Ah, tá. Nunca Ele é vi também. brochura. É, ele é bem pequenininho, mas ele é tipo um resumão, entendeu? Por isso que eu nunca achei que eu tiraria nada dele, porque, né, se você conhece, né, a doutrina mais a fundo, você é meio básico, bem básico. Entendi. Vamos lá. Segundo o Livro dos Espíritos, contém a doutrina completa, como a ditaram os próprios espíritos, com toda a sua filosofia e todas as suas consequências morais. É a revelação do destino do homem, a iniciação do conhecimento da natureza dos espíritos e nos mistérios da vida e de além-túmulo. Quem o lê compreende que o espiritismo objetiva um fim sério, que não constitui frívolo passatempo. O Livro dos Médiuns destina-se a guiar os que queiram entregar-se à prática das manifestações, dando-lhes conhecimento dos meios próprios para se comunicarem com os espíritos. É um guia tanto para os médiuns como para os evocadores e o complemento de O Livro dos Espíritos. O que seria os evocadores? Ah, eu acho que são. Acho que a gente pode trocar evocadores por aqueles procuradores, aqueles que querem saber. Os curiosos, né? Deixa eu Isso. buscar aqui a É. tradução, a tradução, a definição. Vamos lá. Buscadores, era essa palavra. Que achei que era, tinha que invocar os espíritos, mas não é isso, não, né? É. Não. Acho que. Vamos ler de novo. Que É na um prática manifestação, guia. dá esse conhecimento mesmo para se comunicar com os espíritos. É um guia tanto para os médiuns como para os evocadores. Os buscadores de conhecimento. Ah, tá. Complemento de O Livro dos Espíritos. É. Quarto, a Review Spirit. Também nunca ouvi falar. Meu. Gente! Isso deve ser uma revista. É, eu acho. Ah, tá. Variada coletânea de fatos, de explicações teóricas e de trechos isolados, que completam o que se encontra nas duas obras precedentes, formando-lhes, de certo modo, a aplicação. Sua leitura pode fazer-se simultaneamente com a daquelas obras, porém mais proveitosa será e, sobretudo, mais inteligível se for feita depois de O Livro dos Espíritos. Nossa, fiquei curiosa agora para procurar. Né? Esse é nunca ouvi falar. Também não. Como chama? Volta Aí, lá. ó, Olha aqui, ó. quando ele fala o Livro dos Espíritos, tem esse rodapé aqui. de Kardec são ainda as obras do Evangelho segundo o Espiritismo, O Céu e o Inferno, A Gênese e Obras Póstumas. Ah, essas outras então não são de Kardec. Não. Não. Ah. E é o Espiritismo, eu não tenho certeza. Essa Review Espírité. Eu não tenho certeza também, não. Deixa eu ver aqui. Parece que é um jornal aqui que tá falando. Tem os anuais. Tem uma enciclopédia. Gente. Não, é, parece que é, do Allan Kardec também, que é o Espiritismo, 1859. É, esse é. Ah, tá, não, também não sabia, mas então é, eu achava que era mesmo. Mas Ok. esse Ah. Spirited também não. É, esse parece que é dele também, tá?
É um jornal, The Spiritist Review. Não, não sei. Peraí, calma lá. Está escrito fundado por Allan Kardec, Jornal de Psicologia, de Estudos É. Psicológicos. Ah. Mas tem tantos nomes aqui no Google que nem sei se é tudo a mesma coisa ou se cada coisa é uma coisa. Mas foi dele. É, eu tô vendo aqui. Esse eu nunca tinha falado, nunca tinha ouvido falar, não. Nem eu. Interessante. Né? E ele é 348 páginas, tá? É muita Uau. coisa. É de 1863. Ele fala. É um jornal, deve ser uma coletânea, mas é o livro inteiro só tem um, né? Só tem um livro, mas é uma coletânea, deve ser de vários jornais, estudos de psicologia. Nossa. Ele fala bastante coisas práticas, acho. Ele diz Exemplos assim, práticos, né? Fatos. explicações teóricas e trechos isolados que completam e completam as outras obras, formando-lhes, de certo modo, a aplicação. A leitura pode se fazer simultaneamente com as obras, com as outras obras. Muito legal. Acho que eu vou tentar achar ele no Amazon e baixar aqui para ver. De repente é bom ter esses exemplos, né? Sim. Coisas práticas. Ah, vamos lá. Isso pelo que nos diz respeito. Os que desejam tudo conhecer de uma ciência devem necessariamente ler tudo o que se acha escrito sobre a matéria, ou pelo menos o que haja de principal, não se limitando a um único autor. Devem mesmo ler o pró e o contra, as críticas como as apologias, inteirar-se dos diferentes sistemas, a fim de poderem julgar por comparação. Por esse lado, não preconizamos nem criticamos obra alguma, vista que não queremos de nenhum modo influenciar a opinião que dela se possa formar. Trazendo essa pedra ao edifício, colocando-nos nas fileiras, não nos cabe ser juiz e parte e não nos e não alimentamos a ridícula pretensão de ser o único distribuidor da luz. Toca ao leitor separar o bom do mal, o verdadeiro do falso. É isso aí. Agora começa outro capítulo. Ah, beleza. É muito interessante. Bom, a gente vai seguir os cinco do Kardec, né? Que a gente já tinha se proposto. Sim. Vamos sim. Bom saber que tem esse. Quais são eles, então? Então, depois a gente leu o Evangelho, o Livro dos Espíritos, esse é o Livro dos Médiuns, o Céu e o Inferno e a Gênese. Não vai ter as obras póstumas, não? A gente pode fazer depois. É, pode continuar. É bom continuar. Com certeza. É interessante. Eu fiquei curiosa em ver essa questão dos fatos, principalmente porque a gente está estudando psicanálise, né? O que é que estaria relacionado ao jornal de psicologia? Deve ser mais. Eu não conheço o currículo da psicologia. Nem no Brasil, nem aqui, mas me atraio muito para a psicologia, porque isso faz parte mais dessa área, né? Do Sim. entendimento. Mas é super interessante. Se bem que eu acho que a parapsicologia estuda mais fenômenos. Como eu diria? Incrível. Sobrenaturais. Ou até mesmo coisas que parecem, né, extraordinárias e que parecem que não, né, que não é o normal, mas até de mentes que não são normais também, sabe? Por exemplo, o estudo de. Do fanatismo ou das fobias, sabe, coisas que são. Porque tem muito disso, né? Quando a mente te. E essas coisas estão muito interligadas. Eu tenho uma amiga, por exemplo, que ela foi diagnosticada com esquizofrenia e
psicose. E, mas para mim, eu tenho certeza que era obsessão, porque ela falava, eu escuto vozes, né? E as vozes ficam me falando que eu não sou uma boa mãe, que eu não faço as coisas direito, que isso, que aquilo. Muito claro, né? A questão da obsessão, né? E que ficavam rindo dela, e mas ela estava sendo tratada como uma psicose, né? Uma coisa que ela, a ciência não consegue explicar, né? O porquê que a pessoa está ouvindo vozes. E tenta achar nisso uma explicação natural, não é o cérebro dela que está faltando alguma química e está fazendo com que ela tenha essas alucinações, né? E, né, e aí entra a questão, será que é isso? Ou, né, para mim era claro que era uma obsessão. Tem um livrinho pequenininho, acho que eu já até comentei com vocês, aqui não tá aqui, se chama Ala 18. Tá lá no outro escritório. Também é E só disso, né? pequenininho. E o cara, ele é jornalista, o hobby dele é filmar. E ele filmando um rapaz que queria se suicidar, né? Tinha muita gente lá, policiais, e o policial ali era amigo dele, né? Amigo de, ele era advogado. E ele filmando, ele viu alguém empurrar esse cara. Só que o pessoal só viu o cara se jogar, entendeu? E ele foi internado num sanatório. Por isso que o livro se chama Ala 18, porque na Ala 18, eu vou expor o livro aqui, né? Na Ala 18, tinha aquela senhorinha naquele sanatório que fazia sessões de espíritas, de desobsessão. E ele via tudo o que acontecia na espiritualidade. E ele via os cavernosos mesmo, sabe? Os chefões, os pesadão. E Esse ele livro é ameaçava a família em dele. português? Como é que é? Esse livro está em português É em ou português. é português, né? É em português. Eu tenho ele, eu empresto. Psicografado É ou não? psicografado. Por quem? Não sei, preciso pegar ali para ler. Tá. E ele tem uma cena muito forte também, que ele foi internado e a esposa dele estava dormindo na caminha do lado, sabe? Como acompanhante. E ele via os espíritos trevosos assediando ela sexualmente com, né? Ele via tudo. Mas ela também era. Não, ela estava dormindo, ela não via nada, nem sentia nada. Mas e aí? E o que é que ele conhecia o Não. espiritismo? Ele era da onde? Do Brasil ou não? É. Era do Brasil. E o que é que fez ele pensar do que estava acontecendo? A senhorinha que falou que podia ajudá-lo. E ela era o quê? Ela era fazer o quê? Ela Ela era atendente? era. Ela não era enfermeira, acho que ela era da manutenção. Né? Como é que fala? Janitor. Ela era Da da limpeza, limpeza. Da limpeza. sim. E ajudava. Ah, vamos começar a falar dele. A gente tem tempo, eu achei interessante que Sim, a deixa eu questão dessa. pegar o livro. Deixa eu lá pegar. A máquina está ligada. Aqui você está escutando, Fabio, o Não. barulho da. Não, ah, tá. Tá um Nada. barulho. Não, seu microfone é bom, só tá pegando sua voz. Ah, que bom. Que bom, que bom, que bom. É, pois essa questão de provas, eu acho que provas assim, o mundo já tem tantos fenômenos diariamente, as pessoas têm essas experiências, né? Mas é que tal, tá, o amadurecimento vem de cada um, a gente não pode impor e a gente não tem o direito de dizer que nós somos os únicos para carregar a luz, né, do mundo, né? Conhecedores do Isso é uma. Como é que é o nome ainda? presunção, né? Isso, presunção, tremenda. Inclusive, tem até um neurocientista brasileiro que ele teve uma experiência. Assim, fora do corpo, quando ele estava Ó, precisando. Como é que é? pequenininho, bem antigo, se chama Ala 18, é um romance de Wilson Frugilo Júnior. É um romance. Deixa eu ver aqui. Então, capa. Ó, 1994, meu livrinho.
história, um romance, uma psicografia. Uhum. Mas eu já ouvi bastante livros de Wilson, bastante não, alguns livrinhos do Wilson Frugilio Júnior, naquele radionovela, sabe, espírita. É, imagina, né, esses lugares assim, que realmente tem muita gente obsediada, né, em manicômios e hospitais psiquiátricos. Imagino tanto de espíritos, né, inferiores que estão nesses lugares, porque, né, vai o doente, vai, né, a cambada toda, né? É. Se vocês quiserem, é rapidinho a leitura, viu? São letras grandes, sabe? E é bem rapidinho. Nós lemos quando a gente fazia evangelho em casa, que cada um lia uma leitura, nós lemos na nosso evangelho. Mas ele é bem, a primeira vez que eu li, me chocou. É isso que eu ia falar, não é pesado, não? É. Mas, enfim. Estamos Conta mais sobre ele, porque eu provavelmente não vou lê-lo. Agora, a lista de livros que eu tenho aqui é gigantesca. Deve encontrar áudio no YouTube. Deixa eu ver se dá para ver se tem algum. Eu já até coloco no grupo. Essa questão dos fenômenos é interessante falar, porque existem por toda parte do mundo, existem pessoas que não necessariamente vão estar ligadas ao espiritismo, mas que elas têm um fenômeno. O que me vem à cabeça agora é o Sai Baba. O Sai Baba não era espírita kardecista. E o Divaldo foi visitá-lo, cara. Vocês já assistiram aos vídeos do Sai Baba? Eu acho que é uma série de 5 vídeos, eu acho, em que o Divaldo foi com a excursão, eu acho, até do Brasil, para ir lá ver o Sai Baba. Eu só vi a palestra do Divaldo falando dele. Falando, isso, a É palestra essa, é. privada. É Não vi vídeo, espetacular, não. né? O vídeo seria da hora, né? Não é? É espetacular, mas uma coisa assim, tem vídeos do Sai Baba, cara, que ele pega um vaso assim, começa. Não sei se você viu, ele bota o vaso para baixo, esse vaso é só saindo areia, areia. E é uma areia infinita que não acaba. Nossa, nunca vi. Nossa, para você ver assim, você se botar o Sai Baba e ver o que ele fazia, né? E a historinha do próprio Divaldo, que é bem interessante, ele contando do anel da moça que ela ganhou de presente, né? E tinha um amassozinho e ela perdeu. E quando voltou, ela estava muito chateada para falar para o Sai Baba, que o Sai Baba foi perguntar cadê o anel, porque ele materializou o anel para ela e deu. E ela perdeu e voltou depois, anos depois, eu acho, para ver o Sai Baba de novo. Ele perguntou cadê o anel. É Ó. esse, e dá de volta o mesmo anel para ela. Põe aí, Kari. Põe aí no na tela. Compartilha a sua tela, põe YouTube e coloca a Sai Baba. Tem bastante vídeos aqui. Tem uns que é de Você sabe materialização. quem é, Karina, ou não? Não, eu tô olhando aqui, ó. Tem o Ala 18. Tá vendo nesse Ah, muito radionovelas e lá. audiolivros. E aí tem. Capítulo por capítulo, legal. Tem. E tem ele inteiro aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Tem 7 horas e 21 minutos. Legal. Como é que é o nome? Sai Baba? SAI espaço Baba. Tem um vídeo aqui do Divaldo que fala sobre essa questão. 6 minutinhos. A gente tem. Põe esse de 6 minutos, materializações, materializations. Vamos ver Esse se. aqui? É. Não, eu nunca vi, mas eu tô. Só depende se é mesmo. Dá para ouvir? Tá. Não dá para ouvir nada, não, mas dá para ver.
Olha, dando cordão de ouro, né? Tá falando, Karina, ou não? Não, só bater em pau, não dá para ouvir? Não. Não. Não dá para ouvir nada. Que coisa, né? Um cara comum de tudo. Olha a cara dele. Parece um. Não, e tem uma história, eu acho que Jorge que conhece melhor a história. É interessante que eu era adolescente quando o Jorge contou essa história para mim, essa história nunca saiu da minha cabeça. Que parece que ele na mesma hora que ele estava sendo entrevistado na BBC de Londres, o jornalista desafiou ele, eu acho, alguma coisa assim. E ele fez assim, ah, você Nossa, não. vocês viram isso? O Nossa, quê? volta lá. Eu não vi, não, eu tava falando, ó. Peraí, vou prestar atenção. Volta, volta, Kari. O É. negócio saiu da mão dele. Olha lá, na mão dele. Ele rodou, rodou, rodou a mão. Rodou e apareceu. Olha que abriu a mão de Não, um. mas era assim mesmo que ele fazia, né? É a mesma mulher que ganhou outro cordão? Não, é diferente. É outra. Ah, é outra lá. E outra. Não cabe na cabeça, não. Falou, dá para você fazer um pouquinho maior, não? Sai, babá. Isso aí era quando eu tinha 5 anos, minha cabeça cresceu. Quantos anos ele tem? Tinha. Não sei. Teve até uma história que ele sabia quando ia morrer. Mas não lembro, não. Mas é só colarzinho, será que vai fazer? Ele era indiano? Isso. Física quântica pura, hein? Não, minha filha, aí é para lá do quântico. É. Eu não conheço a história completa dele, não, mas ele fazia isso assim, nossa. O legal é que ele entrega, ele coloca nas pessoas e esconde. Eu acho isso uma.
um exemplo de guarda para você, para não despertar inveja nos outros? Né? Imagine o governo, né? O governo, sabendo que esse homem materializava ouro, deve ter sido uma confusão muito grande, né? Mas aí eu fico pensando, de algum lugar isso veio, né? Hã? De algum lugar veio. Será? Sim, veio do universo, minha filha. Ele sabe, sai de um lugar e materializa aqui. Não, eu Não, acho que cria. ele É que ele criava cria, mesmo. ele tira. Karina, tudo é energia, Karina. Ele tira do fluido universal. É. Nossa, tem uma pessoa ali que parece um macaco. É. É a barba. Nossa, tá bem esquisito mesmo. É. Tá vendo esse aqui, ó? É. Que ele tá com a barba aqui, ó. Quem faz isso? É. Não, peraí, gente, tem macaco ali, tá assim. É Ali é um macaco? macaquinho, né? Você viu o macaquinho ali? Não É. vi. Queria ver esse do pote que sai o negócio. É. Enfim. É, minha filha. Então, assim, a questão de provas. Chega, né? Não dá mais. Aí, veja bem, uma pessoa materialista assistindo esse vídeo vai dizer assim: ai, por favor, ele é mágico, né? Ele está tirando de algum. Como você fala, ele está tirando de lugar e vai trazer para. Não. E aquele roupão dele assim, a pessoa vai dizer: ó, está dentro da roupa, por favor. Então, assim, teve uma entrevista. E foi mais ou menos assim, eu não tenho certeza, o Jorge poderia explicar melhor. É, que, claro, ele foi questionado para saber se ele era charlatão, não era e tal, não sei o quê. E imagine a confusão que não deve ter trazido publicamente o pessoal querendo fazer as coisas, né? Ouro, quem não quer ouro, dinheiro, materializava o que fosse. E um jornalista, acho, fazia uma entrevista com ele, como que questionou as habilidades dele. E ele pediu para o jornalista, eu acho, na hora que ele estava sendo entrevistado, para ir numa loja de relógio e tal, não sei o quê. Alguma coisa assim, naquele mesmo dia que ele estava fazendo aquela entrevista, naquela mesma hora, o cara foi lá na joalheria. E conversou com ele. Eu acho que ele estava buscando por um relógio específico. Ou ele ganhou, ou ele deu de presente. Ele materializou, eu acho. Cara, eu acho que ele materializou o relógio, o Rolex, assim, pro jornalista. Nossa. Você vê que. E você tira isso daqui. Não, ele foi. Ele, sai baba lá, dando a entrevista, foi lá e comprou o relógio. Eu acho uma coisa assim, cara. Na mesma hora que estava fazendo a entrevista com o rapaz. Ó. Eu acho que foi alguma coisa assim, não foi não, Fabi? É, eu ouvi falar também que ele apareceu em outro lugar ao Ao mesmo vivo, tempo. né? Mas assim, ele estava fazendo uma entrevista ao vivo e aí apareceu em outro lugar. Aí as pessoas ficaram sabendo e ligaram, mas ele estava aí, mas que horas, mas que dia? E era a mesma hora e no mesmo dia que ele estava Isso se chama, como é que é o nome? do. A gente até comentou aqui com o Bronze. Alguma coisa de duplicamento ou duplicação. Não, Ai, Karina, eu vou lembrar depois. Pois é, então assim,
É bem interessante. Imagina você para chegar nesse. Aí, aqui tá, né? A gente tem esse poder. Ele estava em completa afinidade e atunement, né? Com o divino. E a gente acredita que ele é um ser especial, sim, porque ele chegou naquele momento de estar em plena sintonia. Está É a tocando a mesma mesma coisa música. do Joel Goldsmith que o Hélio fala. Sim. É o quê? Sim. Ele estava na guerra e ele nunca errava um tiro. E ele conseguia não ser atingido. Né? Tudo com esse mesmo poder mental. E aí, uma vez caiu a Bíblia do lado dele, assim, abriu, ele leu a mensagem que ele não deveria estar usando esse tipo de poder para aquele momento. Então, ele voltou para a base, pediu para ser transferido para um lugar só de cura. Então, ele só trabalhava Não, com ele cura. não pediu, ele pensou. Pensou, né? É, ele não pediu, ele pensou e colapsou a transferência dele para esse lugar, onde ele só ia curar as pessoas, Para não matar mais gente, para não né? matar a gente. E aí as pessoas iam pedir ajuda para ele falava assim: que as pessoas chegavam, Joel, fulano de tal, meu irmão, meu vizinho, que seja, tá doente. Ele: para, pensa nele, pensou? Ok, pode ir embora, tá curado. Ai, gente, muito bom, E muito esse bom. brasileiro? Não. Não. Joel Joel Goldsmith americano? era alemão? Eu não sei, acho que é americano. Americano? Goldsmith, americano. Ou inglês, né? Deixa eu ver Goldsmith. aqui. Não sei. É, enfim. Mas é isso. American Spiritual Author. Nasceu em Nova York e Ó, morreu em Londres, americanas. United Kingdom. Yeah. Rest in place, the Sun City, Arizona. Ele era americano. Tá vendo? Então, sim, são vários. Que não seja brasileiro, né? Detalhe. Porque para provar que está muito, muito, muito mais além do que fronteiras, né? De É. qualquer país, de qualquer. Enfim. É bem interessante. A gente não. Eu acredito que não precisamos mais de provas. Mas os fenômenos vão continuar existindo, se a gente precisa de prova ou não, aí é cada um. Eu falo para Com os potes, cara, certeza. você só vai acreditar quando você vê, aí você vai ficar branco, né? Um dia que você vira branco, Mas né? às vezes quem não quer acreditar nem vendo como eu falei, estava falando, né, do meu marido, as coisas que eu mostrava para ele, e até do Chico Xavier, né, e tudo, como que uma pessoa tão, né, praticamente analfabeta escrevia livros de conhecimento médico, né, que não era nem available naquela época, né? Mas você acredita, se você dá um Google no Chico Xavier, aparece. Né? Tem um monte de, tipo, 99 páginas de coisas boas, e sempre tem lá uma, duas ou três páginas de que é fraudulento, de que é falcatrua, de que é isso, que é aquilo. Eles conseguem achar coisa ruim em qualquer negócio. Então, não adianta. Quem não quer acreditar vai se apegar não nos 99, vai se apegar no 1, que falou: ah, aqui, ó, tá provando aqui, ó, fraudulento, tá vendo? Sabia? Mas olha, aí é que está a questão. A gente sempre vai existir essa polaridade, né? O nosso lá no filme, ele mostra que existe toda uma questão de guerra, não é guerra, mas é uma questão de se proteger realmente, de ter muralhas, de ter armas, um certo tipo de armas para proteção do negativo. Né? Mas, de novo, faz parte do todo, né? Sim. Essa é a realidade. Então, assim, A gente eu tem que pensar que acredito. aqui é o reflexo de lá. Total. Assim como embaixo, assim como em cima, né? Não tem um negócio nenhum. Sim. A questão, Fabi, é o seguinte: quando a gente começa
a ler alguma coisa. Ou, por exemplo, eu passei por um conhecimento que existem vários tipos de terapia, na verdade, hoje em dia. E eu passei por uma, que eu não vou citar o nome aqui, porque para É mim irrelevante. é irrelevante. Para mim, não caiu como verdade. É válida? Acredito que sim, mas para mim, Paula, não caiu como verdade. Então, assim, talvez eu esteja errada, talvez esse conhecimento não seja ainda uma coisa que eu preciso descobrir nesse momento, mas a verdade vai cair. Quando a gente lê alguma coisa, é uma fichinha que entra no Tudo interior da gente começa a que a gente fazer precisa. sentido. Isso, então tudo chega no tempo. Ele tá olhando assim para uma árvore, de repente ele vai ver a aura da árvore. Entendeu? Não sei. Ou quem sabe ele vai ler alguma coisa ou alguém vai comentar. Olha, um fato e fato. Porque aquela coisa também é o ditadozinho popular, né? Ferreiro, espeto de pau, Casa não é? de ferreiro, espeto de pau. Casa de ferreiro, espeto de pau. Garanto a você, a gente fala tanto, né? Nós esposas, né? Olha, porque o mundo espiritual existe, porque não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí o maridão olha assim pra gente e fala assim, Você tá em outro, você tá em La La Land, garota, não tem nada disso. Aí chega um amigo e fala a mesma coisita que a gente fala. E ele, uau, é verdade, uau, nossa, né? Então, Exato. assim, é soltar realmente que eu faço a minha parte. Eu faço evangelho no lar, em casa, eu não obrigo a ninguém mais participar. Quem quiser participar, participa. Mas continuamos participando, né? Mas não obrigo. E ele por livre-arbítrio, ele vem e participa. Então, assim, no mundo dele, ele acha que existe alguma coisa. Porque eu digo para ele assim, eu pergunto, eu faço assim, vem cá, me diga uma coisa. Na sua oração americana, que fala, eu não sei como é que é, I pray the Lord, for when I lay down, I pray the Lord, my soul to keep. Não, né, quando eu estiver dormindo, I pray the Lord, my soul to keep. If I die, alguma coisa assim, não É, e sei, se vê eu se. morrer, é, tem isso Né? mesmo. Aí eu falo assim, e por que você acha, meu caro, que a gente tem que pedir proteção quando a gente vai dormir? O que é que você acha que acontece com a gente? Fala sério. Olha a prece de vocês, como é que é? E Né? ele nunca parou para pensar, né? Para analisar. Então, assim, de novo, aí é o querer sair da caixa, mas tudo no seu momento. É isso aí. 7:30, gente. Vamos fazer oração? Quem que vai? Quem quer fazer? Fabi ou Paulinha? Vamos. Faz aí, Paulinha. Eu faço, então. Vamos Então, lá. vamos lá. Essa é a última do ano, meninas. Voltamos, então, em janeiro. Que Janeiro. dia? Dia 5 de Oito. janeiro. É. Tá bom? 5 de janeiro. 5 de janeiro. É. Ok. Vamos elevar nossos pensamentos ao alto. Com muita gratidão, alegria no coração. Por termos compartilhado esse momento de estudo, queremos pedir permissão para encerrar nossa reunião desta noite, o nosso encontro deste ano, que os nossos amigos espirituais presentes recebam a mensagem que regressaremos em janeiro, no dia 5 de janeiro, que as nossas famílias. Que todas as famílias deste grupo de estudo possam ser beneficiadas, que as luzes de amor possam chegar sobre os lares de todos que fazem parte do nosso grupo de estudo. Senhor Jesus, te agradeço pela oportunidade de estarmos aqui, de aprofundar os ensinamentos deixados pelo Allan Kardec. Vamos nos despedindo nesse ano, com muita alegria no coração, por todas as bênçãos que nos destes.
nessa jornada que chamamos vida. Que tu possas nos dar, plantar as sementinhas nos nossos corações da alegria, que é fundamental, para que possamos enfrentar as vicissitudes da nossa vida, mas que possamos compreender, Senhor, que tudo tem o seu tempo, que não existe uma folha que caia da árvore sem a tua permissão. Que possamos ter a aceitação da verdade, porque é através da verdade que nos libertaremos. Que possamos ter a compaixão dentro dos nossos corações para aceitarmos aqueles que ainda não conseguem enxergar o que nós conseguimos enxergar sobre verdade. Jesus, te pedimos proteção, tu possas sempre nos guiar para o caminho do bem, para guiar para o caminho dos ensinamentos, que possamos pôr em prática o que aprendemos nos nossos estudos. Gostaria de encerrar a noite de hoje com a nossa oração do Pai Nosso. Pai Nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, e livrai-nos do mal. Pois a ti pertence a glória, o poder e a misericórdia. Que assim seja. Amém. Amém. Que assim seja. Sim. Está ali. Pois, meninas! Meninas! Karina, para a gravação. Yeah. Outra vez eu falei.